Quem saiu na frente foi o time visitante. Depois de boa jogada do atacante Everton pelo lado direito, a bola sobrou para Glaucio, que fez 1 a 0. A virada saiu dessa cobrança de falta de Glaucio na falha do goleiro do Imperatriz. Bacabal 2 a 1. Minutos do segundo tempo, depois do escanteio, Glaucio chutou, mas foi Guilherme que acertou o caminho do gol. Gol de empate e também o primeiro do Bacabal na competição esse ano. E deu bola normal, vai tocando no comando de ataque para dominar o Glaucio. Ele deu um drible da vaca sensacional para cima do Pierre e abriu o compasso. Ramon, ele vai fazer o que? Ele vai mudar o esquema ou alguém machucou? Deve mudar o esquema aí, vamos já ver aqui quem sai. Glaucio domina a bola, vai levando o time do Bacabal para o campo de ataque. Parou. Visibilidade no Campeonato Maranhense. Aqui vai dando moto 1 a 0. Amanhã tem Maranhão e São José jogando no estádio municipal Nilzinho Santos. Vai descendo o time do Becão Maravilha. Caiu, derrubado. A arbitragem tá parando pra marcar o Mami. Vai levando, vai trazendo a bola pelo meio. Abriu bem o compasso pra Glaucio. É habilidoso o Glaucio, hein? Jogadores da linha de frente do Bacabal são boas de bola. Glaucio dominou, já passou pelo Fernando. Olhou pro goleiro, ameaçou a finalização. Prefere recomeçar tudo lá atrás pra Danilo Souza. Danilo Souza fez inversão. Boa bola agora pra Ramon. Matou no peito, olhou pra área. Levantamento feito no segundo pau. A bola vai viajando, sobrou de novo para Glaucio, emendou errado, cruzado, deu um bico na bola para quarta-feira de cinzas, é meu amigo, lá na cidade de São Bento, Maranhão. Olha o domínio feito agora pelo time do Becão Maravilha, com o jogador que é o Glaucio. Glaucio, cruzamento na porta do gol, bola vai viajando, a cabeçada é dada, passou e tirou a defensiva, voltou, sobrou para Glaucio, tinha chance, para acabar chegando, bateu no canto, a bola desviada, é gol, Jonathan! Radiosnet e ouça a Difusora AM, a Difusora FM, em qualquer lugar do Brasil e do mundo, na palma da sua mão, com seu celular, com seu iPhone, seu smartphone. Aqui o time do Bacabal vai descendo, jogada agora na grande área para o jogador que é o Danilo Souza. Autorizado, correu, bateu de pé, calhou! Calma, goleiro David! Sai de pé, autorizado! Olha o braço, correu, autorizou, agora!
Nada.